Para auxiliar os fruticultores da região, a Embrapa, Emater e a Universidade Federal de Pelotas realizaram uma reunião técnica sobre viticultura. No evento, os produtores tiveram a oportunidade de aprender sobre os cuidados do solo e cultivos de pomares. Com o início do outono e o final da safra das frutas de verão, os produtores de Pelotas e região iniciam os cultivos dos próximos meses do ano. Dessa forma, as videiras são uma alternativa para diversificar os pomares. Para auxiliar os produtores, Embrapa, Emater e Ufpel realizaram uma reunião técnica de viticultura, abordando alternativas tecnológicas desenvolvidas pela pesquisa nos últimos anos. Foi buscado o resgate da, da, da atividade da uva né, na região e da produção de vinho também, né? Então é um trabalho continuado e a parceria entre a Embrapa, a Emater e a UFPEL, que é importante ressaltar, né? uh, tem a contribuição de todos e a parceria dessas três entidades uh, permanentemente, né? Então cada um cumprindo o seu papel dentro, né? e, e, e no sentido de fomentar e orientar e, e fazer com que esses produtores uh, se, se desenvolvam, né? E foram nessas parreiras ao meu redor onde ocorreu a reunião técnica. Aqui pertence a Fabrício Kurz, um produtor e parceiro da Embrapa e da Emater. O local foi escolhido para representar a pesquisa e sua teoria e a prática dos viticultores. Um dos maiores desafios para a viticultura é a preparação do solo, tema abordado pela Embrapa na reunião. Isso ocorre, pois, diferente das culturas anuais, o planejamento dos pomares é feito para que a produção Dura de 15 a 20 anos. Dessa forma, um bom preparo do solo irá afetar os resultados em todas as safras. O que você tem que fazer antes de colocar a muda? Você tem que fazer uma boa calagem, uma boa adubação. Né? Ah, se tiver problemas de drenagem você tem que solucionar nessa antes de colocar a sua muda se tiver problema de compactação você tem que solucionar antes do, do plantio então a gente vai falar né para que o produtor comece com o pé direito sem problemas porque a gente sabe que depois se ele não fez tem algumas coisas por exemplo como calcário adubação fosfatada quando se coloca na superfície do solo não funciona então qual é o melhor momento? É antes do plantio das mudas. Ainda na reunião, os pesquisadores abordaram a proteção contra as chuvas que atingem o estado, com estratégias de prevenção como a cobertura de plástico sobre as videiras, garantindo proteção contra doenças, e também o uso de forrageiras para proteger o solo. Cerca de 40 pessoas participaram do evento e tiveram a oportunidade de aprender, na prática, os cuidados para seus pomares. Com o início do outono e o final da safra das frutas de verão, os produtores de pelotas e região iniciam os cultivos.